nobody, all alone, no familiar face. Need someone to be right beside me. 7 days and 20 hours since you left. Different ways, your voice still popping in my chest. And I still hope, I hope you're coming back soon. You're coming back soon. Take me to another place where the fairy tales don't end. Magical, magical land, magical, magical land. Mas teco. Não, não, tenho a vitalidade cheia. Ah, mas também, não é por aí. Para injetar vitalidade nos coisas que vai buscar, sim, já não tinha visto isso ainda. Ainda não? Ainda não tinha visto isso. Dreaming about those days with you, I can't stand that you ain't here with me. My life's a mess all because of you. Need you now to be right beside me. 7 days and 20 hours since you left. Different ways, your voice still popping in my chest. And I still hope, I hope you're coming back soon. You're coming back soon. Take me to another place where the fairy tales don't end. Magical, magical land. Magical, magical land. To another place where the fairy tales don't end. Ainda ganha gelo e chips e o caralho. Por acaso nem estava à espera de ganhar nada. Estou a brincar contigo. Sim, não é, mas não é isso que eu estou a dizer, por acaso nem me lembrei disso. Mas dá sempre jeito. Ser seguidas a falhar. Eu ia acertar 6 seguidas também. Mas aí eu vou sacar. Que é mesmo? É que a brasileira. Deve estar aí no. No Twitch, estou a streamar.
Oh, foi sim. I don't wanna need ya. I don't wanna break ya. Calma, caralho. É melhor fazer mais, caralho. Não. Foda-se. Pá, ficavas com uma top grade, é que é antes. Então, aqui buscar mais. Então vou dar reload, que é para guardar.